Do livro de Isaías, capítulo 14. E Deus disse para Lúcifer, o anjo abandonado: Oh, Lúcifer, filho das trevas, será enviado à terra e banido de meu reino. E Lúcifer respondeu: Um dia eu subirei ao paraíso. Um dia eu me lançarei acima das estrelas de Deus. Um dia serei como o mais eminente. Este dia, o dia de Lúcifer, está chegando. Cinco séculos atrás, nós recebemos nosso primeiro sinal. O relógio astronômico foi construído. Seu propósito é anunciar ao mundo a data do retorno de Lúcifer. O inventor tentou destruir seu trabalho, pedindo a proteção de Deus da ira de Satanás. Mas no final, Deus não conseguiu deter Satanás. O relógio começou a funcionar. Iniciou-se a contagem. Relógio astronômico anuncia a volta de Satanás. Boston,